Droga! Esqueci de colocar o relógio. E esses meninos aqui não chegam. Marcaram reunião aqui em casa e ainda não apareceram. Ah, até que fim. Até que você chegou. Quanto tempo você tava tocando a campainha? Há uns 10 segundos. Pode entrar. Tá, por que você me chamou aqui uma hora dessa? Tava bem lá na minha casa fazendo meu serviço. E qual era o serviço? Navegando na internet, tá? Muito serviço. Eu só te chamei aqui porque a Denise pediu. A Denise é aquela farofeira? O que é que ela quer dessa vez? Ei, menina, não trata ela assim, caramba. Ela emprestou meu conjunto de canetinha colorida e até agora não devolveu. Não ouviu falar em pedir? É, tem razão. Tem que pedir de volta. Tá, mas o que ela quer com a gente? Toda vez ela marca essas reuniões e nunca aparece. Mas pode ter certeza, dessa vez ela vai. Nem sabe da novidade que ela trouxe pra gente. Já sei, o celular novo. Sabe esse celular, menina? Não, eu penso em smartphone, iPod, notebook. Dela mesmo. O que que ela quer aqui com a gente, afinal? Vou esperar pra ver. É ela. Lá vem a farofeira. Oi, Lourinha! Senta aí, cabeça da chila. Oi, farofeira. Tá vendo você com isso de novo? Nunca mais convido você lá pro churrasco em casa. Ah, por isso que você chama ela de farofeira? É, no churrasco, sabe que ela me serviu? O quê? Farofa. É, porque tu não esperou a carne aprontar. Era por isso que aquela carne dava aquele gosto. Legal. Essa sala é bem bonitinha, hein? E decorada. Não. Quem fez? Olha, foi minha mãe. Sua mãe tem bom gosto, hein? Agora você. O que você tá querendo dizer com isso? Lembra daquela vez que eu pedi pra você me ajudar a arrumar minha casa? Aonde você colocou a TV? Dentro da geladeira? É, vendo? Ah, mas quando eu te convidei pra arrumar minha casa, tu sabe onde você colocou o sofá? Lembro. É que eu achei ele tão bonitinho. Bonitinho? Você colocou o vaso sanitário dentro dele. Você furou o sofá e encapou o vaso com ele. Ah, você ia sentir mais a vontade daquela sala. Tá, por que você marcou essa reunião? Tá, qual é a parada? Eu sei. Qual é a parada? Uma que passa o ônibus Biani. Não é essa a parada. Tá, tu quer ser mais inteligente do que eu, né? Vamos parar de brigar, por favor. Tá, pra que você chamou a gente aqui? Eu já te disse que não fui eu, foi ela. Anda, Denise, fala. Bom, saiu duas integrantes do meu grupo, né? Sim, é verdade. E daí? Bom, eu só queria convidar vocês para ficar no lugar delas. Tu acha que eu quero entrar nesse grupo? Tu acha que eu quero ficar perto de você? Tu acha que eu quero ser farofeira? Só que eu vou te dizer uma coisa. Eu aceito. Bom, ela aceitou. E você, Lourinha? Sabe. Deixa eu ver. De acordo com a teoria da relatividade, 3 vezes 4 mais fora 1. Leva 2, correu 0. Tudo indica que. Tá bom, eu aceito. Ufa, até que fim. Senta aí do lado. Poxa, que bacana. Eu gostei da ideia. Tá na hora da cerimônia. Cerimônia? Precisa disso. O que será que é? Eu sei, eu sei. Cerimônia de casamento. Não é isso? Então não sei. Você é de casa, sabe o que é? É, minha. Tá pensando que você aqui adora aventureira, é? Quer saber? Licença. Eu vou explicar pra vocês como vai ser a cerimônia. Eu não quero ser o noivo. Não é cerimônia. Tá, e como funciona então? Vocês fiquem bem aqui. Bem aqui. Repita comigo. Tá bom, vamos lá. O que foi? Alguém já te falou que tu parece Mazerim? Mas eu já quero ficar. Eu sei, Jess. Convencido. Tá, o que que nós temos que falar? Eu Tu Nós Vós Eles. Nossa, que juramento grande. Dá até pra entrar no livro dos recordes. Eu gostei. Agora, a parte mais importante da nossa cerimônia inicial. Ergam as mãos.
Chegou a hora do batismo. Uau, nós vamos ser batizadas no grupo? Como será isso? Ué, batismo não é na cabeça? Pois é, vai ser. Prepare-se. Não, obrigada, prefiro ficar nesse grupo de outro jeito. Vem lá de baixo. Não, não. Seja bem-vindo ao grupo. Que nojo. Credo. Como ela tava precisando de um alisamento. É? Que é, você não gostou? Engraçadinha. Tá, a gente já tá nesse grupo, é? Já. Agora vem a parte mais importante da cerimônia. Ué, não era essa? Ah, olha o que eu trouxe pra vocês. Pirulito. Ah! Calma, tem mais. Tem mais? Espera aí só, eu vou lá dentro buscar mais. Lembrei. Dá pra prestar atenção vocês duas? Chata. E é agora. Eu vou buscar sorvete pra vocês lá na cozinha. Oba, sorvete! O que é, Lorinha? Você não tá esquecendo o negócio, né? O quê? A casa é minha. O sorvete foi eu que coloquei. Então, eu que tenho que pegar, hein? Deixar a gente ficar tranquilo com o sorvete.
sou medrosa. Não sou. Ei, para. Para. Não, não, meu filho, para. Para, meu filho, mas não. Ei. Priscila, por que você não vai, Priscila? Não, não, não. Alguém quer meus sorvetes? Você comeu comigo? Era de parte. Hã? Até o próximo episódio. Tô muito chata aqui. Não tem nada pra fazer. Na verdade. Ei, Priscila. Tá até dormindo. Ei, Priscila. Pô, tá tão chata aqui, hein? Ei, Priscila, fala. Caraca, o cara dormindo, não entende, não? É muito caro não pra dormir, você não se consegue. Ai, meu Deus, porque acho que ele tá passando dos 40. 40 centímetros? Não, acho que não. Priscila! Acorda, Priscila! Acorda, Priscila! Você tá surda? Ai, meu Deus do céu. O que é isso? Nem encontro jeito de dormir. Nem eu. Ai, não dá pra ligar o ventilador não, Priscila. Liga. Você está em outro mundo. Viemos em paz. Eu sabia que ela não era desse planeta. Por que você me chamando, hein, Terraque? Viemos em missão de paz. Vamos brigar de novo? Ei, deixa eu começar. Bora! Bolinha, Priscila! Ai, Terraque, eu vou morder todo o teu pé. Vamos lá, Terraque. Aproveite o Santa Chulé. Bom, eu queria que vocês... passasse o fim de semana aqui em casa. E onde eu vou dormir? Ora, no sofá. Não quero dormir no sofá. É, querer dormir aqui sim ou não? Eu vou. Eu vou querer dormir aqui. Só que eu não trouxe pijama pra dormir. Muito menos eu. Ah, não se preocupe que eu resolvo o problema das duas. Como? É, como? Eu tenho uma roupa de dormir que eu não uso ela um bom tempo assim. Ah, opa, então eu quero usar. Tá, peraí. Eu tenho que ver em qual das duas a roupa vai caber. Vou pegar ela. Thank you.
trouxe roupa? Trouxe sim. Cadê? Quero ver. Tá aqui, ó. Ah, é essa que você não usa há muito tempo? É sim. Quanto tempo você não usa essa roupa? Deixa eu ver, eu acho que uns 12 anos. Você usou essa roupa quando você era um bebezinho de colo? É, mas mentira. Mas mentira. Vou tentar. Me ajuda aqui. Mas eu ia vestir. Perdeu. Mas aí, como vocês fizeram com minha camisa? Rasgaram ela todinha. Mas essa camisa não dá em nós. Olha só, pequenininha demais. Vou provar pra vocês que dá em mim. Não falei que ia dar em mim? Vocês que não sabem vestir uma camisa. Aqui na televisão não faz. Thank you.